Oi, princesas! Tudo bem com vocês? Na aula de hoje vamos falar sobre delineado e cílios postiços. Como eu já falei para vocês, hoje a gente vai falar sobre delineado e cílios postiços. E a primeira coisa que a gente vai falar hoje é o delineado, e a primeira coisa que a gente precisa entender sobre delineado é que ele não fica bom para todos os olhos. Não é todas as pessoas que conseguem usar um delineado. Eu, por exemplo, sou uma dessas pessoas. Eu não consigo usar o delineado porque eu vou mostrar para vocês, ó. Meu olho, ele é bem gordinho aqui, ó. E eu praticamente não tenho final do olho, ó. A minha pálpebra cai por toda a minha pálpebra fixa cai por toda a minha pálpebra móvel e aí não mostra nada. E aqui ele ainda é caidinho no final, ó. Então, não dá certo para mim usar um delineado de gatinho. E aí, para os formatos de olhos que vocês conseguem usar, que tem a pálpebra maior, que tem mais espaço, eu vou ensinar aqui duas coisinhas que eu acho que ajudam muito a melhorar o delineado. A primeira coisinha é que uma diquinha que para fazer o delineado você pode usar uns cílios postiços ou também pode ser uma fita adesiva, enfim, vai da sua preferência. Eu prefiro usar um post-it e aí você pega o post-it, rasga ele aqui, ó, no meio para ficar em dois, tá? E aí, se você quiser, você pode rasgar aqui, ó. Esse final também que não vai usar. Você só precisa da parte da colinha, tá? Então, eu vou rasgar aqui, ó. E aí, você ficou com dois pedacinhos de post-it. E aí, o que você precisa fazer, para você que tem espaço na pálpebra para fazer um delineado, é pegar o post-it e posicionar aqui, ó, no final do seu olho, em direção à sua sobrancelha ou para onde você quer fazer o seu delineado. Sempre recomendo o final da sobrancelha. Então você vem aqui, ó, no finalzinho do seu olho, em direção ao final da sua sobrancelha. Você posiciona um post-it. Aí você vai, pega o outro post-it também e vai fazer a mesma coisa. Aqui. Em direção ao final da sobrancelha. E aí, você vai ficar assim, e aqui você tem que perceber, tem que analisar se esse tá posicionado igual esse, tá bom? No meu eu não vou fazer, mas tá aqui, essa é uma diquinha pra vocês. Usar um post-it ou uma fita adesiva, e aí vocês vão conseguir um acabamento melhorzinho dos cílios do delineado, ele vai ficar mais certinho, tá bom? Outra diquinha é sempre começa com o delineado fininho. Então, vem bem no comecinho do olho. E vem com delineado bem fininho. Faz primeiro o gatinho. E aí, depois, quando você puxar a perninha do gatinho, é que você vai engrossando o seu delineado. Também vai ficar muito mais fácil para você fazer. E a outra dica que eu tenho que dar para vocês é sobre o delineador. É que se você tá começando, se você não é craque, se você não consegue fazer um delineado, não utilize delineador líquido ou delineador em gel, porque você não vai conseguir fazer, vai ser muito mais difícil de você manusear e você vai virar um panda. Então, não use delineador líquido ou em gel se você tá começando, se você não é craque, se você não sabe fazer delineado, tá? Mas e a Ingrid, o que que eu uso? Você pode usar lápis de olho, e aí você precisa usar um lápis de olho que não transfira e que seja à prova d'água, tá bom? Tem esses dois aqui, ó, da Griffith. E tenho também o da Make B, tá? E aí você pode usar qualquer um que você queira. Então use um lápis à prova d'água, tem que ser bem preto, ou um delineador em caneta, em lápis, tá? Eu tenho essa aqui, ó, caneta de delineadora da Vult. Ela é bem legal porque ela tem essa ponta assim, ó, que ela é bem grossa, então você consegue fazer um traço mais grosso, ou se você virar ela de lado assim, você também consegue um traço mais fininho, tá bom? Então, foram essas duas dicas. Essas são as duas dicas que eu dou para vocês. Use um post-it para criar e ter o desenho do gatinho mais certinho. E use uma caneta ou um lápis de olhos, que vai ficar ser muito mais fácil para você conseguir fazer, tá bom? Eu vou fazer o meu delineado, que é o delineado que eu uso, que é só um tracinho bem fininho na raiz dos cílios.
E eu só venho encostando essa caneta aqui, ela é muito pigmentada. Ela pinta muito fácil. Delineado que eu uso é esse, ó. Na raizinha, sem puxar gatinho, sem nada, tá? Que vem no comecinho do olho até o final. E eu vou fazer no outro olho também. Quem tem olho pequeno igual o meu, esse é o delineado que eu indico, tá? É só na raiz dos cílios mesmo e bem fininho. E aí você consegue usar outra maquiagem. Mas delineado de gatinho pra quem tem pálpebra gordinha e olho caído. Até pra quem tem pálpebra gordinha, dá pra fazer igual o meu, bem fininho e puxar. Mas pra quem tem a pálpebra caidinha igual a minha, sem chances de conseguir usar um delineado de gatinho, tá bom? E aí. Isso é o que eu consigo ensinar para vocês de delinear, já que eu não consigo ensinar um delineado de gatinho, porque eu não sei, não consigo fazer em mim um delineado gatinho. Pode até ser que eu traga uma outra pessoa para vocês, se vocês quiserem, e aí vocês me falem aqui no comentário onde eu consiga, mas eu vou estar ensinando vocês a fazer em uma outra pessoa e não em vocês. Aí eu não sei se é tão válido, já que nós falamos aqui sobre automaquiagem, né? Mas aí, se vocês quiserem, estou ao dispor de vocês, tá bom? E agora nós vamos falar sobre cílios postiços. Cílios postiços, eu tenho vários, ainda tem mais guardado, muitos cílios, mas os cílios que eu mais gosto é esse aqui, da Yenvi, tá? Ele é o Wisp 04, eu amo ele, porque ele fica muito natural em mim, nem parece que eu tô de cílios postiços, e pra mim, que quase não tenho cílios, tenho muito pouco e ainda é cheio de falha, é ótimo ele, porque ele fica muito, muito natural mesmo, ele é bem pequenininho, ó. É bem pequenininho. E aí fica muito natural. E outros cílios que eu tenho é esse aqui, ó. Esse aqui já é bem grande, mas eu gosto muito dele também. E um outro que eu tenho, esse aqui, ó. Tá? Esses dois, esse aqui da Envy, você encontra no Brasil. E esse aqui é do AliExpress, tá? Ele é muito bom. E esse aqui eu comprei na 25, mas também vem do Japão, também vem dos países lá de fora, né? Da China, do Japão, não sei. E aí, esses dois aqui. Esse aqui é o que eu vou usar com vocês hoje, tá bom? Porque esse aqui, todos os cílios é a mesma forma de aplicar. Esse aqui fica mais pequenininho. Eu vou aplicar um outro com vocês. Esse aqui já também já vem no tamanho do meu olho certinho. Então, não tem que cortar, não tenho que fazer nada. Uma outra coisa que vocês precisam saber é que os cílios mais fáceis de vocês aplicarem vai ser esses cílios aqui, ó, que tem a hastezinha dele, ó, transparente. Tá vendo que vocês não conseguem ver a linha porque ela é transparente. E ela precisa ser bem flexível. Eu indico muito esse aqui, essa cartelinha que vem 5 para vocês do AliExpress. Você vai achar lá se você pesquisar. É muito barato os cílios no AliExpress, demora um pouco para chegar, mas compensa muito, tá? Tipo, 80 centavos, R$ 1 você encontra. É muito bom. É 89 centavos de dólares. Aí quando você transfere, dá uns 2 e pouquinho. É muito barato, tá? E aí, tem que ser com a haste assim, ó. Que é mais flexível. Ela tem que ser assim, ó. Eu tirei um aqui pra vocês verem a haste, ó. Ela tem que ser assim, ó, haste transparente, tá? Porque é mais fácil de manusear, ó. Ela é molinha, ó. E você tem que conseguir fazer assim com cílios postiços. Se você tiver dificuldade de fazer isso com cílios postiços, eu não indico, porque vai ser muito difícil você conseguir colocar e ajeitar ele nos seus olhos direitinho, tá bom? Como eu já tirei esse aqui da caixinha, que é dessa caixinha aqui, ó, que vem 10 cílios, que eu comprei na 25, eu paguei R$ 7 na caixinha, se eu não me engano, e veio com 10. Você precisa cortar as hastezinha dele aqui, ó. Então eu vou vir aqui com a tesourinha. Cortei aqui, ó, o finalzinho dele. Ó, e aí eu vou cortar do outro lado.
Eu cortei. Opa, caiu. Eu cortei ele aqui, ó. E aí, como vocês conseguem ver, essa parte aqui é menor do que essa parte aqui. Vou pegar com a pinça. Acho que fica mais fácil pra vocês conseguirem ver. Ó, essa parte aqui. Essa parte aqui é menor do que essa parte aqui. O que indica que essa parte aqui vem aqui no olho, na parte interna do olho, tá? Aí, outra coisa que vocês precisam fazer com cílios postiços, dificilmente os cílios postiços vai vir do tamanho do seu olho. Esse aqui da Envy, nessa numeração aqui, vem no tamanho certinho do meu olho, tá? E aí, eu vou usar esse aqui com vocês. A primeira coisa que vocês têm que saber é se vocês precisam cortar os cílios postiços. Então, você precisa medir aqui, ó. Eu vou pegar, vou posicionar ele aqui, ó, no meu olho. Ó, e vocês conseguem ver que fica sobrando ali, ó, no final. Então, eu sei que eu tenho que cortar, os cílios. E aí, você precisa contar quantos gominhos você tem que cortar para os cílios ficar do tamanho do seu olho. Eu sei que nesses cílios postiços aqui, eu tenho que cortar 3 gominhos para ele ficar do tamanho do meu olho. Então, eu vou vir aqui no final, vou pegar com a pinça. Ó, eu pego ele aqui com a pinça e deixo 3 gominhos no final. Não sei se vocês vão conseguir ver. Ó, tenho um. Deixa eu colocar na mão. Ó, um, dois, 3 gominhos para eu cortar, tá? E aí, são esses 3 gominhos que eu vou cortar. Aí eu cortei aqui, ó, 3 gominhos. 3 gominhos. E agora sim, o cílio está do tamanho do meu olho. Aqui. Aí eu vou fazer a mesma coisa com o outro cílios. Aí aqui, ó, tem os 2 cílios cortados, tá? Opa, vai cair. Tem os dois aqui, ó, cortadinhos já do tamanho do meu olho. E agora a gente vai colar os cílios postiços. Tem 2 colas que eu uso e que eu vou indicar para vocês. Eu uso essa aqui, ó, da Envy. Essa de 16 horas. E eu sempre uso a cola branca, tá? E a outra cola que eu uso é essa aqui da Macrylan, ó. Que ela também é branca. E as duas eu indico para vocês, porque eu uso as duas e eu gosto muito das duas, tá bom? Essa aqui eu não sei o valor dela, porque eu ganhei lá na Beauty Fair. E essa aqui eu paguei R$ 9, ou 10, acho que foi R$ 9,99 que eu paguei nela, tá? É muito barata e é muito boa. Eu vou usar ela hoje com vocês, porque ela vem com esse pincelzinho aqui, ó. Ela vem com esse pincelzinho aqui, que eu acho que fica muito mais fácil aplicar. Vou colocar no azul que vocês conseguem ver. Com esse pincelzinho aqui, ó, que fica muito mais fácil de aplicar nos cílios postiços, tá bom? Aí agora eu vou começar com cílios postiços, não importa, desse lado aqui. Então eu vou vir com a pinça, vou pegar aqui, ó, os cílios postiços, ó. Eu pego ele sempre no meio. E aí eu vou pegar a cola, essa aqui da Macrylan. Aí eu sempre gosto de tirar o excesso aqui, ó, do pincelzinho. E pegar só na pontinha. E aí eu vou aplicar aqui, ó, a cola na haste dos cílios. E eu não aplico muita cola, tá? Eu aplico pouquinha cola, porque não tem necessidade de aplicar tanta cola. Aí vocês conseguem ver, eu aplico bem pouquinha cola mesmo. Não tem necessidade nenhuma de ser muita cola. E agora eu vou ajudar aqui, ó. O segredo para você colar cílios postiços é você passar a cola na haste dos cílios e esperar uns segundinhos aí para dar um tempo da cola secar um pouco e vai ficar muito mais fácil de você colar os cílios, porque senão você vai colar os cílios e os cílios vai ficar dançando de um lado para o outro, tá? Então aqui, ó, a minha já deu tempo, ela vai começando a ficar transparente, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver. Ela começa a ficar transparente assim, e é nessa hora que você que ela tá boa para colar já. Eu gosto de começar a colar os cílios postiços pelo final, então eu venho aqui, ó, no final do meu olho com a pinça, encosto aqui, ó, no final do meu olho, encaixo aqui, ó.
Eu gosto de fazer assim com os cílios postiços para ele ficar mais caído, porque senão ele fica muito em pé, fica estranho. E aí depois eu venho aqui no comecinho dos cílios e colo também. Ó, e agora eu venho aqui, ó, e encosto na raiz e vou abaixando os cílios. Olha só como é fácil de colar. O cílio já tá colado. E outra coisa que eu gosto de fazer é sempre vir aqui apertando a raizinha junto com os cílios postiços para parecer mais natural, ficar mais coladinho. É só vir e apertando. Aí, ó, colei os cílios. E agora eu vou fazer a mesma coisa com o outro. Estamos de cílios, ó. Ele é muito grande, ele encosta lá na minha sobrancelha, tá? Mas de longe ele nem tá aparecendo muito. Aí depois de colar os cílios postiços, eu gosto de vir com a máscara de cílios. Vocês sabem que eu uso essa máscara de cílios aqui da MAC. E aí juntar os cílios postiços ao natural. Cílios estão colados. Um pouco difícil de vocês verem. Mas assim, eu sei que parece um pouco difícil e no começo eu não vou mentir, é realmente difícil colar cílios postiços, não é fácil. Mas tudo não passa de treino, tá? E tem um segredinho também: espera um pouquinho a cola secar nos cílios, que vai ficar muito mais fácil na hora que você colar os cílios, ele já vai ficar colado e não vai ficar se movimentando, tá? Então, dica de cílios postiços que eu tenho para dar pra vocês. São essas, e agora eu vou tirar os cílios postiços. Queria mais, eu vou tirar. E aí, pra tirar os cílios postiços é bem fácil, ó. Você pode vir com o dedo mesmo. Eu vou tirar só de um olho, depois eu vou colar de novo, ó. E puxa, e é muito fácil de sair, ó. Ele já saiu. E a forma que eu gosto de limpar meus cílios postiços: a gente passou rímel nele, ó. Aí eu venho, sempre venho com a pinça, tirando a cola que ficou aqui na raiz dos cílios, ó. O excesso de cola. Tirando o excesso de cola que tem na raiz, então eu venho puxando sempre com a pinça. Aí agora, para limpar os cílios postiços, eu gosto de colocar ele aqui, ó, no meu dedo. Porque ele fica bem certinho aqui, ó, no formato, ó. Fica certinho no dedo. Aí eu vou pegar um pedaço de algodão aqui, ó. Pra você limpar os cílios e conseguir reutilizá-los, você precisa fazer isso, tá? Não precisa colocar no dedo, mas eu gosto porque fica com a curvatura certinha. Eu uso esse demaquilante aqui bifásico, ele é da Lancôme, mas eu também vou usar depois outra coisa, porque eu acho que ele é muito oleoso. E aí eu chacoalhei aqui porque ele é bifásico, né? E aí com o algodãozinho, eu vou molhar aqui, ó, o algodão. E aí, para limpar os cílios postiços é muito fácil. Eu tô com meu algodãozinho molhado aqui, ó. Eu vou segurar aqui, ó, com
com o dedo. Ele já tá posicionado no meu dedo. Aí com o dedão eu vou segurar aqui, ó. Vou vir na raizinha dele limpando a cola. E aí não tem segredo, é só você vir aqui, ó. Ruim aqui. Esse algodão solta um pouco de pelinhos. É só vir aqui, ó, limpando mesmo. Eu sempre vou apertando para baixo, tá? Aí aqui, ó, também a mesma coisa. Agora o nosso cílio já tá livre de cola. E aí, aqui no dedo mesmo, eu vou vir apertando aqui, ó, e puxando para baixo para tirar o rímel. E aí ele vai começando a ficar preto, ó. Eu vou mudar ele de posição, ó. Coloquei ele do lado ao contrário para eu conseguir segurar a haste dele. E aí eu vou apertando para baixo assim, ó, tirando todo o rímel que tenha. Agora eu vou pegar um outro pedacinho de algodão. Como eu falei para vocês, eu acho que esse demaquilante que eu tenho, ele é muito oleoso, então os cílios ficam muito oleoso. E aí eu vou pegar a água micelar da L'Oréal com outro pedacinho de algodão. Vou vir aqui, vou molhar o algodão e vou vir tirando a oleosidade que o demaquilante deixou. E aí não tem segredo. E aí como ele já tá limpinho, ó, o algodão nem sai sujo. E aí, depois que você lavou os seus cílios postiços, o meu ficou cheio de pedacinho de algodão, mas aí é só tirar com a mão. Depois que você lavou os seus cílios postiços, limpou os seus cílios postiços, é só você guardar ele numa caixinha. Eu gosto dessa caixinha aqui, ó, do AliExpress, porque ela tem a curvatura certinha assim, ó, que os cílios têm que ficar. Aí eu aperto um pouco ele aqui, ó, pra ver se ele vai ficar. No caso, ele não vai ficar aqui, porque ele é chato. Eu vou pegar aqui na caixinha que ele veio, ele tem esses adesivinhos, ó. Eu vou tirar os adesivinhos daqui. Ó, peguei um adesivinho porque essa caixinha aqui, ela é reta, aí ela não vai deixar os cílios na curvatura que ele tem que ficar. E aí eu peguei o adesivinho aqui, ó, com a pinça e vou colar ele aqui nessa caixinha. Eu vou colar ele aqui nessa caixinha, ó, que aí ele vai ficar com a curvatura que tem que ficar. E aí ele fica com a curvatura certa, com a curvaturinha aqui, ó, bem certinho, do jeitinho que você tem que usar. E cuidando assim dos seus cílios, você consegue reutilizar ele por umas 3 ou 4 vezes, 4 ou 5 vezes, tá? E aí você só tem que cuidar dele bonitinho, sempre, toda vez que você tirar, limpar. Que aí ele vai durar bastante, tá bom? Então, essa foi a aula de hoje, minhas princesas. Eu espero muito que vocês tenham gostado, que vocês tenham pegado muitas dicas. Qualquer dúvida é só me deixar aqui nos comentários que eu respondo pra vocês bem rapidinho, tá bom? E é isso. É, se você gostou, não se esquece de clicar no gostei, se inscrever no canal, compartilhar nosso curso lá do seu Facebook. Essa foi a penúltima aula, amanhã já sai a última aula e eu vou sentir falta de gravar dessa loucura que é gravar vídeo todo dia. E tá bom, era isso. Um super beijo, fiquem com Deus. E eu te espero amanhã nesse mesmo horário e nesse mesmo canal. Um super beijo, fiquem com Deus e até amanhã. Tchau!